Zumbi! Tive a fronte agência dos Correios de União dos Palmares. Nós encontramos a senhora Irene dos Santos, ela que é aposentada e reside na cidade de Branquinha e está na condição de flagelada. Dona Irene, o que é que a senhora está fazendo aqui de fronte ao Correio, aqui União? Estou querendo receber minha aposentadoria. A senhora está aqui desde que horas? Desde 6 horas. Desde 6 horas da manhã. É, qual a idade da senhora, dona Irene? 73 anos. 73 anos. A senhora já tentou receber na Caixa ou em algum outro banco alternativo? O banco da gente é Bradesco, aí só recebe no Correio. Só recebe no Correio. É, sim. Aqui não tem Bradesco, né? A senhora perdeu, qual era o endereço da senhora em Branquinha? É Rua Júlio Maia. A senhora perdeu casa? Perdeu casa, perdeu... Perdi 3 casas. Perdeu 3 casas? Da minha e das minhas 2 filhas. Tá bom, dona Irene. Com tudo. Com tudo. Tô tá assim bom. Voando, viu? Não sei nem se eu estou viva. Ainda nas proximidades da agência do Correio de União dos Palmares, outro aposentado, uma figura bastante conhecida aqui em União dos Palmares, seu Antônio, conhecido como Toninho Chinês. Que história é essa que o senhor nos procurou para contar, que o Bradesco aqui dos Correios só paga depois que recebe dinheiro do povo? Oi. Aí eu passei aí mais de 3 horas só sentado, esperando que chegue um papagaio. Aí eu fui, fiz a reclamação, daí a pouco foi que me pagaram. Aí hoje estou na mesma situação, vou ver se passado. Quer dizer que isso vem se repetindo, se depende da cheia. Exato. E se depende da cheia, vem se repetindo sempre todos os meses com os aposentados. Exato. Também encontramos o empresário que gostaria de fazer uma reclamação. Qual é a reclamação sua, Marcelo? Aragão, isso vem se repetindo desde o começo do ano. Que a gente recebe através do Bradesco. Então o Bradesco se diz estar em todos os locais do país e não dá assessoria à agência Correios. A agência Correios também tem uma gerente que não se programa com a questão do dinheiro, porque talvez o seguro não cubra
assim, os dinheiros que estão tá vindo para cá. Consequentemente, acontece isso aí todo mês. Aqui na ficha da caixa, qual é o nome da senhora? O meu? É da senhora. Lenilda da Silva Santos. Dona Lenilda, a senhora está nessa fila para pagar ou para receber? Para receber. A senhora é aposentada? Sem pensão. Desde que horas a senhora está aqui na fila? 5 horas. 5 horas da manhã. A senhora mora onde, dona? Em Mundaú. Santana do Mundaú. A senhora, no caso, é Flávia, perdeu algum bem, algum patrimônio, a casa, alguma coisa? Perdi minha casa com tudo. E está nessa situação hoje aqui? Nessa situação, para receber. Perdi com tudo. E tenho mais um deficiente dentro de casa.